daqui a pouco vai ter pessoas falando que eu sou mulher trans e estou grávida. Eu sou mulher trans e menstruo. Horas. Não menstrua e não engravida. Ponto. Vocês não têm condição de dizer o que é uma mulher. Sabe por quê, ministra? Porque caso contrário, você sim irá sofrer um cancelamento. Se você definir o que é mulher hoje, e se você não definir, você estará basicamente dizendo que a ministra da mulher do Brasil não consegue, ou não pode, ou não quer definir o que é mulher. É por isso que para nós é tão caro ter secretarias de mulheres nos estados e municípios. É por isso que nós precisamos ter a Secretaria de Mulheres para que possa dar conta de que no município cobre do prefeito, que no estado cobre do governador, para que nós possamos ter uma política que dê conta. E aí sim, eu já vou começar a responder, deputado. Eu acho que dê conta da diversidade do que são as mulheres brasileiras. Nós precisamos pensar, porque quando eu discuto a política para as mulheres, quando dentro do Ministério nós pensamos a política para as mulheres, nós já definimos o nome, que é Ministério das Mulheres, não é Ministério da Mulher. Porque o Ministério das Mulheres, o Ministério das Mulheres, ele tem que trabalhar dentro de uma perspectiva do que são as diversas mulheres brasileiras. As mulheres que estão em São Paulo não são as mesmas mulheres que estão na floresta amazônica, não são as mesmas mulheres que estão no Pantanal. Então, nós precisamos pensar as mulheres na sua diversidade, na sua pluralidade e na sua realidade. Então, é dessa forma que nós pensamos política para as mulheres. É dessa forma que nós vamos pensar. Conceito, nós trabalhamos com um conceito, que é o conceito de gênero, que trata as desigualdades entre homens e mulheres. É esse conceito que estabelece a política pública. É esse conceito que vai nos estabelecer onde está a desigualdade, onde eu tenho que investir mais, onde eu tenho que investir menos. Eu não posso ser uma política pública que seja tão exclusiva, tão grande, tão geral, que não dê conta da realidade que nós vivemos. Porque nós temos muitas mulheres que estão em situação de pobreza, em situação de miséria, e precisam ser tratadas dessa forma. Então, não é discutir única, exclusivamente o que é ser mulher, mas é o que nós podemos fazer para as mulheres brasileiras, e esse é o papel do Ministério das Mulheres. Eu quero também dizer para o senhor, com todo o respeito, deputado, com todo o respeito, assim como o senhor fez comigo, eu não acho que a discussão que o senhor está trazendo é uma discussão ideológica. Não acho que é uma questão ideológica. Nós estamos pensando em políticas públicas. E políticas públicas, ela precisa ser definida a partir de alguns elementos que são fundamentais dentro do Estado e da história. Você tem que pensar a partir da realidade, a partir do orçamento que você tem, a partir da sua capacidade de execução, a sua capacidade de monitoramento. Isso é pensar políticas públicas. Isso é estabelecer as políticas públicas efetivamente do país. E na hora que você trabalhar ele de uma forma geral, você dá conta de todas as mulheres brasileiras desse país. E esse é o desafio que está colocado para o Ministério das Mulheres. Esse é o desafio que o presidente Lula me chamou para ser ministra das Mulheres. E é isso que eu vou trabalhar enquanto eu for ministra. Porque é dessa forma que nós vamos ter que resolver a realidade e a problemática das mulheres lá. Com relação à questão do medo, que o senhor disse, não é medo, eu não tenho medo de fazer debates. Não tenho problema de enfrentar grandes debates. Eu só escolho os debates que eu tenho que fazer. E quais são aqueles que são estratégicos para ajudar as mulheres do meu país a avançar? Mas não definiu o que é mulher, ministro. A minha luta... Não definiu o que é mulher, ministro. Não. Deixa a ministra... Tá bom, tudo bem. Só quero deixar estrado que não definiu o que é mulher. Ou seja, eu estava certo. Presidente, questão de ordem. A ministra não terminou a definição dela para o deputado estar cobrando. Deixa a ministra acabar de falar, por favor. Deputado, por favor. Assim, eu
E lamento que a senhora tenha sido trazida do ministério para esta casa para ouvir tamanha atrocidade, tamanha falta de respeito e uma tentativa frustrada de encurralá-la. Não a encurralarão, porque Vossa Excelência sabe qual é a política pública que desenvolve no Ministério das Mulheres. Vossa Excelência não é bióloga, não é pastora, não é filósofa. São esses os lugares que precisam de definições claras do que é ser mulher, tentando responder aquilo que o deputado disse. Imagina se Vossa Excelência definisse como mulher, por exemplo, mulheres que parem, mulheres que podem gestar. Aquelas que não podem, ministra, não porque não são, porque são trans, porque nasceram sem poder, o que seria delas? Mulher é uma gama plural, diversa. Imagina se Vossa Excelência quisesse definir mulher por raça, por classe econômica, o que seria das mulheres negras, das mulheres indígenas, das mulheres do campo, das mulheres rurais? Políticas públicas se faz com capilaridade. E para o Estado brasileiro, mulheres transexuais também são mulheres. E esta não é uma vontade da extrema-direita. Esta é uma definição do judiciário brasileiro, reconhecido pelo Supremo Tribunal Federal. Nós precisamos elevar a qualidade do debate em uma casa legislativa. Nós não podemos permitir com que as nossas vidas sejam leiloadas ou tratadas com a banalidade que querem tratar nesta casa. Às vezes é muito difícil vir a esta comissão ou vir a qualquer uma comissão desta casa ouvir e aguentar as inúmeras tentativas de ataque que nós sofremos aqui cotidianamente. Mas é quando eu lembro que existem monstros como este que antecedeu a minha fala, que existem mulheres nefastas que usam deste microfone para atacar mulheres vulnerabilizadas. Ministra, o Brasil segue sendo ainda o primeiro país do mundo que nos mata. Ministra, mulheres iguais a mim ainda seguem aprisionadas na prostituição. Querem nos proibir de usar os banheiros. Não querem permitir que nós possamos fazer as nossas necessidades fisiológicas. É este o debate que está colocado aqui. O deputado ou a deputada de extrema direita não estão preocupados com a política das mulheres, não estão preocupados com a defesa das mulheres, porque são os primeiros partidos a votarem contra as mulheres em projetos dentro desta casa, são os primeiros partidos a usarem mulheres como laranja para suas candidaturas. O que eles querem é mascarar o discurso de ódio e de ataque contra mulheres transexuais e travestis neste país. Não sei porquê, nós já somos a base da pirâmide social. Nós não ameaçamos ninguém e não ameaçamos nenhum tipo de mulher, porque pobre coitada de nós, não temos condição de assim o fazer. O que nós esperamos, ministra, é que o ministério continue com este compromisso claro, compromisso de promover e construir política pública para as mulheres da sociedade brasileira na sua mais diversa gama, que todas as mulheres que precisam das políticas públicas possam ser contempladas e que a sociedade não se esqueça de que sim, mulheres transexuais e travestis nesse país não são homens que se sentem mulheres. São mulheres, enfrentam desigualdades, estão expulsas do ambiente de trabalho, não podem frequentar o banheiro, porque se vão pro banheiro de lá, o deputado diz que vai fazer vídeo. Se vai pro banheiro masculino, vai ser violentada, agredida, hostilizada. Pense Vossa Excelência e pense a sociedade que nos acompanha neste momento, eu entrando neste momento em um banheiro masculino. Nós vivemos em uma sociedade misógina, patriarcal, que estimula a cultura do estupro, e é isso que muitas vezes esses senhores, vestindo a carapuça de homens de bem, querem. Querem nos empurrar para a prostituição, querem nos empurrar para a mazela, querem nos empurrar e nos transformar em um pedaço de carne barata, que nossa dor não valha, que nossa vida não importa, que as políticas públicas não sejam feitas para nós, mas nós chegamos aqui para dizer, ministra, não há por que ter medo de definir mulher, porque não há movimento algum que a cancelará por fazer essa definição. Nós não estamos preocupadas com a definição de mulher, porque nós sabemos que existem vários conceitos que são cabíveis para definir o que é uma mulher na sociedade brasileira, e pode ser o parto, pode ser a menstruação, pode ser a desigualdade salarial, pode ser a violência brutal.
mental, pode ser o feminicídio, pode ser a hipersexualização, pode ser a violência, a misoginia. Existem muitas características que definem uma mulher na sociedade brasileira. E é contra essas características de violência, de ódio e de estigma que nós lutamos cotidianamente. E é importante dizer, e eu queria colocar aqui, que as políticas públicas para as mulheres, elas não se dão única e exclusivamente por um ministério ou por uma secretaria. Né? Nós temos que pensar a política em âmbito de todas as esferas de governo. Né? Como é que está a situação das mulheres na educação, na saúde, na geração de trabalho, emprego e renda, na questão da pobreza e esses diversos... na questão da infraestrutura, na questão das obras, né? Isso é o que nós chamamos de transversalidade, a nossa capacidade de pensar a política em diversas áreas, que são diretrizes e linha, mas ao mesmo tempo fazer intersetorialidade para que isso possa acontecer. Então, esse é o desafio principal que nós temos trabalhado dentro do governo e temos trabalhado na questão das mulheres e principalmente na questão também hoje. Vou saudar que hoje é o dia do meio ambiente, né? E nós tivemos, então, na questão do meio ambiente, porque nós temos aí que discutir a questão da justiça climática. Então, é nessa perspectiva que o Ministério das Mulheres atua com os diversos ministérios. Porque nós entendemos que nós temos as políticas que nós executamos, nós não entendemos que nós somos única e exclusivamente do papel de articulação, mas que nós somos executoras de política. Mas que os outros lugares, os outros ministérios também têm. Cabe a nós coordenar, monitorar e acompanhar essas políticas. É por isso que nós temos no Ministério o Comitê de Monitoramento do Plano Nacional de Política para as Mulheres. É ali que se dá o debate nas diversas instâncias que nós temos dos 10 eixos de atuação da linha de política para as mulheres. Portanto, para nós temos definido como prioridade a questão da educação. Nós precisamos trabalhar dentro de uma perspectiva de estabelecer uma política de cuidado que dê conta de todas as esferas do que trata a vida das mulheres. Porque é a política de cuidado, deputado Bons, que vai fazer com que diminua esse tempo da mulher com o cuidado dentro de casa. Porque a gente discute a questão da ascensão das mulheres no poder, mas ela não chega na chefia porque ela tem que pegar o filho 5 horas na escola. Aí ela ainda é responsável pela questão do cuidado com o filho, com o idoso, é ela que tem que ficar no hospital e, portanto, isso limita a possibilidade dela de ascensão profissional em qualquer área. Então, discutir a política de cuidado é discutir todos esses processos. Passa por diversos elementos da política pública. Passa pela educação, porque é a questão da creche, é a questão da escola integral, é a questão do pé de meia, é a questão das próprias universidades, como que as universidades vão se adaptar para receber as mulheres que são mães, para que elas não se afastem, né, da escolaridade. Então, são questões que são importantes. Na saúde, a saúde integral da mulher, nós precisamos pensar de uma forma com que a gente tenha o acompanhamento da mulher desde que ela nasça até quando ela morra. Porque são diferentes os processos. Se você vai falar com uma mulher pescadora, e nós temos visto isso, a maioria delas diz o seguinte: a nossa grande questão é a questão ginecológica, porque nós ficamos na água muito tempo. Então, a prioridade é a saúde.